Hoje eu vou fazer mais um vídeo. Eu sei que eu tinha abandonado um pouco o canal porque eu não tava conseguindo gravar, meu celular tava travando muito. Mas agora vamos para mais um vídeo. Então, hoje eu tô aqui com um vídeo de Super Surf. Vamos lá, eu vou ensinar como bater o recorde desse cara aqui, ó. Eu tô em prata, eu vou passar pra ouro, entendeu? Esse Vinícius. A minha meta é chegar pelo menos no diamante, porque campeão é difícil, né? Porque olha o recorde do cara. Então, vamos lá, peraí. Agora sim vamos. Ô, gente, eu não deixo a música... Ai, eu peguei moeda. Ô, gente, eu não deixo a música porque eu não quero, tá? Eu gosto mais dos barulhinhos satisfatórios. Aí vai ser sem pegar moeda. Ai, já peguei moeda. Deixa eu morrer aqui, gente. Tá, agora vamos lá. Agora sim vai. Agora sim foi. Ó, 0 moedas, gente. Tá, agora eu vou descer, porque eu também sem graça, né? Vamos lá. Eu fiquei um pouco em silêncio. Ai, que ódio, eu odeio isso. Ah, vai pegando moeda mesmo. Nossa, que raiva. Tá, vamos indo, né? Tá, pegar aqui o jatinho. Como eu já peguei moeda, eu vou ir pegando moeda mesmo assim. Tá. Ó, galera, eu acho que vocês perceberam uma coisa. Que eu tô usando o Rap Mod, né? Porque sim. Porque senão eu não estaria nem com essa personagem, né? Eu gosto de fazer isso quando eu tô com a bota. Eu não sei porque o pessoal fala que é bota, sendo que nem parece uma bota. Parece um tênis, né? Aí eu... Sim, eu tô usando o Rap Mod porque eu quero umas skins legais, tal, umas coisas diferentes, entendeu? Aí eu instalei Rap Mod. Gente, vocês me perguntam, devem ter perguntado que eu fico toda hora usando a prancha, porque eu não sou tão boa. Aí se eu bater, eu não morro, entendeu? Aí por isso eu uso a prancha toda hora. Meu Deus, ficou bugado. É porque quando a gente tá com esse negócio, dá pra fazer isso também, entendeu? Não!
Ai, meu Deus. Eu vi o trem, aí eu já achei que tava vindo de frente. Aí eu fui pra frente do outro trem. Eu não entendo uma coisa, por que o skate fica bem mais demorado que os outros itens? Por que não pode ser a mesma coisa? Todos os itens, tipo, ficar na mesma quantidade de tempo. Não entendo isso. Ai, que raiva, era pra eu ter subido mais um. Vamos lá, então, né? Aí, quando eu jogo bastante, quando eu pego esse jato, eu, tipo, não mexo nada na tela pra descansar a mão, entendeu? Gente, eu uso aquele negócio do pulo, mas não é, tipo, com frequência, entendeu? Então, tipo, não, eu não tô meio que roubando, porque eu não uso com frequência o negócio do pulo, tipo, de fazer isso, poder pular várias vezes. Ó, tá vendo? Por isso que eu sempre coloco o skate no ar. Ô, gente, com o Rap Mod, pra mim, a bota fica inútil. Porque a gente não... Porque ela não presta pra nada, porque a gente já consegue fazer a utilidade dela, que é pular alto. Eita, só foi quase, hein? Ah, que mentira! Que silêncio, né? Eita, só foi quase, hein? Gente, eu tô muito de boa. Só porque eu falei. Ah, que mentira, não agachou. Isso é uma verdadeira mentira, gente. Como que eu ia saber que tava o trem ali na frente? Ah, tá me tirando, tá me achando... Tô ficando com raiva. Eu vou ficar quieta por alguns instantes, galera. Pra eu me concentrar, tá?
Galera, não sai do vídeo não, tá? Não saiam, hein? Não saiam, hein? Tá. Galera, eu vou pausar aqui a gravação só um pouquinho, tá? E eu já volto a gravar de novo. Oi, galera, voltei. Vamos lá. Ai, socorro. Ai, ainda bem que eu tava com skate. É que quando eu despauso, eu fico descontrolado, não entendo nada. Agora eu vou me concentrar aqui, tá, galera? Ai, galera. Ai, galera, peraí que aconteceu um negócio com o celular. Eu vou pausar rapidinho. Pronto, vamos lá, galera. Tá, ai. Não, eu tava pegando skate. Tá, galera. Tranquilidade, suave. Nossa, olha como que eu tô de boa. Vamos lá, né? Eu vou ficar quieta. Gente, eu não vou conseguir bater o recorde nesse vídeo, então eu vou acabar por aqui, tá? Então foi isso, galerinha. Espero que tenham gostado e falou!